Tell me.
pessoal querido. Se você gostou desse vídeo, não se esqueça de dar um like, de favoritar, de inscrever-se no canal e compartilhar com seus amigos, ajuda também. Estará me ajudando muito e é o maior incentivo para que eu faça outros vídeos como esse. Deixe opinião e sugestões aqui embaixo e inscreva-se no canal. Music for all, always.